para cá, o sentimento no meu espírito é sobre uma cidade chamada Itajaí. Eu viajo todas as semanas e sempre que eu volto, quando pousa o avião aqui em Navegantes, a gente entra no carro, vai atravessar o ferryboat no rio, e do rio, com a janela aberta, a gente começa a sentir a maresia, o cheiro da nossa cidade. E isso mexe com a gente. E por que que eu quero falar de Itajaí? Porque é um lugar improvável, de pessoas improváveis, que por causa de um sentimento tem trabalhado nesses dias, nos últimos anos, para construir um ambiente para que o Pai possa se revelar na nossa nação. Sim. Não tem nada de especial aqui, mas tem um sentimento de ver a nação brasileira tocada pela glória de Deus. E nós ouvimos esses últimos dias sobre avivamento. Nós ouvimos nesses últimos dias sobre tantas palavras proféticas comunicadas a partir dessa plataforma, falando a partir dessa cidade. Nós vivemos 4 dias de glória, de manifestação, de presença, onde irmãos comunicaram os seus dons. Aí nessa manhã Ulisses veio pregar e ele humanizou a coisa. Ele falou da nossa realidade, ele contou nossos defeitos. Ele falou a respeito das nossas limitações, de quem de fato nós somos. Porque não queremos viver de maquiagem. E por que que eu estou falando disso? Porque nessa nação, aonde tiver 2 ou 3, em qualquer lugar improvável, disponível a buscar a face de Deus mais do que qualquer outra coisa, você pode ter uma certeza: Ele vai vir. Hoje a gente prega mais bonitinho, a gente fala mais bonito, tem telão, o palco é maior, o ambiente é mais amplo, mas o que nos move ainda é a mesma coisa, é a paixão pelo nosso Senhor. Escute, Brasil, ainda que muita gente possa bater palma, escute, nós não vamos mudar. Nós somos peixeiro, falamos com esse sotaque, viajamos o mundo, mas é nesse lugar improvável que nós temos encontrado a graça e o favor de Deus. E sabe o que mais me impressiona? Que nós aprendemos a nos suportar as nossas dificuldades, limitações, fraquezas. Quando você chega aqui e acha que tudo é lindo, bonito e perfeito, não. Nem todo dia tem a unção do Danduque. Nem todo dia tem a música do Abrante. Nem todo dia tem a alegria que o Azaf comunica, compartilha. Mas todos os dias continua um sentimento e um desejo de permanecer na aliança que Deus nos estabeleceu.
Deus continua sendo Deus dos improváveis. Não é dos habilidosos, é dos puros, dos santos. Mateus 8:5 diz: bem-aventurado os limpos de coração, porque eles verão a Deus. Vamos, Brasil. Ele está limpando aqui dentro. Porque tem lugares para nós alcançarmos com a nossa visão que nós ainda não alcançamos. Eu sempre sou aquele cara que gosta de rugir. Mas eu ando esses dias numa brisa suave. Buscando encontrar o favor de Deus nas coisas simples da vida. Talvez nós chegamos num lugar, nessa convenção, Luiz, que muitos irmãos almejam. Chegamos num grande evento. Pela primeira vez estamos fora da nossa congregação. Chegamos num grande evento, milhares de pessoas. Mas isso só tem valor porque Ele veio nesses dias. Não foi pela quantidade de gente. Não foi por toda a organização. Mas foi porque Ele veio. No último ano, eu estava numa viagem pela Europa e eu tive a oportunidade de ir numa cidade chamada Lugo. Uma pequena cidade do menor principado do Reino Unido, Gales. E eu fui porque eu tinha desejo de botar os pés lá na Chapel Moriá, na Capela Moriá. Onde em 1904, em 31 de outubro de 1904... rompeu talvez o maior avivamento dos últimos anos, séculos. Uma pequena congregação, uma pequena cidade, num lugar improvável. E uma das coisas que mais me chamou a atenção naquele lugar não foi a capela, nem o memorial que lá está levantado, mas foi a pessoa que nos recepcionou. Um ancião de 85 anos, chamado Ali Ebenezer. 85 anos. Ele não participou do avivamento de Gales, de Evan Roberts, ele nasceu depois. Mas com os olhos cheios de lágrimas, ele olhou para a gente e disse: nós ainda estamos desesperados por avivamento. Ah, Brasil! Aonde está Josué e Caleb? Os homens que na sua velhice estão tirando vigor. E não negociam por aquilo que trabalham, continuam lutando. O ponto alto dessa convenção foi a palavra atualizar. Estar atualizado dentro do tempo para cumprir o propósito. Luciano falou disso.
da necessidade de nós estarmos atualizados, caminharmos sobre aquilo que o nosso Pai está falando para esses dias, andando na configuração que esses dias exigem. Danduque depois veio e falou para a gente que há uma necessidade de se levantar nesses dias um sacerdócio que conduza à presença de Deus. Nós vamos desfrutar de muitas coisas nesses dias, mas não é para nós pararmos no lugar de desfrutar. É para nós trabalharmos pensando no futuro. Um dia Davi desejou trazer a Arca da Aliança para Jerusalém, porque ela estava fora do seu lugar há aproximadamente 100 anos. E ele fez uma assembleia, convocou uma reunião com os especialistas do seu reino, sacerdotes, levitas, anciões, generais de guerra. E eles desejaram fazer aquilo que era necessário para aquele tempo: trazer a Arca da Aliança para a cidade de Jerusalém. Então, depois de sentar em comum acordo, eles se dirigiram a um lugar chamado Kiriat Yearim, a casa de um homem chamado Abinadab. Chegando lá, eles levaram com eles um carro novo, uma carroça feita sobre medida, novinha, nunca ninguém tinha usado. Botaram uma junta de animal, uma junta de boi, colocaram aquilo que representava a presença de Deus em cima e saíram pela cidade. A caminho da cidade de Jerusalém, caminharam numa jornada, estavam cantando, estavam pulando, tocando seus instrumentos, até um determinado momento onde os bois tropeçam, a arca balança, um certo homem chamado Zá toca e cai morto. Davi para tudo, olha para aquele cenário, entristece o seu coração e faz uma pergunta. 1 Crônicas 13, 12: de que jeito ou de que maneira nós vamos conduzir a presença do Senhor? Por um determinado momento, ele deixa a arca na casa de Obed-Edom, volta para sua casa, para o seu palácio. 3 meses se passam, a casa de Obed-Edom prospera, e daí novamente eles se sentam, pedem conselho. E daí, Lu, eles entendem e descobrem que a presença se carrega no ombro do sacerdote. E sabe como eles descobriram? Por divina revelação das Escrituras. Aí Davi volta lá, prepara um lugar em Jerusalém, deixa um ambiente preparado. Ele volta lá e agora do jeito certo. A cada 6 passos, para, sacrifica e continua seguindo para Jerusalém. Por que que eu estou falando disso, Brasil? Porque não é a primeira visitação que Deus provoca nessa nação. Não é a primeira vez que Ele se derrama sobre a nação brasileira. E uma das coisas que eu aprendo nesse texto
da Escritura que fala desse acontecimento é que a coisa certa feita do jeito errado, ela produz morte. Qual foi o jeito errado? Fizeram um carro novo, sobre medida, que representa resultados rápidos. Colocaram uma junta de boi, aquilo que simboliza a força do homem. E na força do homem, buscando resultados rápidos, tiveram que parar no meio da jornada para aprender como se faz. Eu estou encorajado, meu coração bate forte no meu peito. Eu tenho plena convicção das coisas que Deus vai fazer nos próximos anos sobre a nação brasileira por meio da sua igreja. Mas eu posso falar uma verdade aqui: não é do nosso jeito, nunca foi. Não é como a gente deseja, pensa, acha ou gostaria que fosse, mas é segundo aquilo que Ele falou e já está escrito. Eu queria compartilhar nessa última noite, nesses últimos minutos, aquilo que foi iniciado quarta-feira, que não foi aqui, foi lá na congregação. Apóstolo Gustavo Lara. Não tinha tanta gente assim lá quarta-feira. Tinha um grupo de irmãos e a maior parte era da casa Mevan. E graças a Deus nós tivemos a oportunidade de ouvir, porque ele falou a respeito do tema desses dias, fator Éfeso. E Gustavo falou a respeito de Apocalipse 19, aonde Paulo faz menção da movimentação da igreja de Éfeso. Aí ele nos comunicou a respeito da carta que Paulo escreve à igreja dos Efésios, e ele falou da essência daquela igreja. Aí depois ele foi lá em Apocalipse 2, e ele nos fez pensar sobre o estado daquilo que fica depois que perde a essência. Por que eu estou falando isso, Brasil? Porque Deus mais uma vez, mais uma vez Ele está se fazendo conhecer por meio da sua igreja nessa nação e numa intensidade alta. Mas nesses dias, Brasil, não tem lugar para a nossa vaidade. Não tem lugar para aquilo que a gente gosta. Penso eu. Talvez nunca teve uma situação ou uma época tão desafiadora como a nossa. Que o maior desafio é proteger o que está recebendo. Porque disso depende a nossa expansão. Nós vamos expandir à medida que guardarmos o nosso coração e buscarmos a Ele não por aquilo que Ele pode fazer, mas é por aquilo que Ele é. Não se preocupe, eu não vim jogar um balde de água fria na última reunião da convenção. Eu vim dizer, nós estamos recebendo, estamos sendo desenvolvidos,
estamos sendo esticados, mas isso vai exigir de nós uma movimentação correta. Por quê? Porque a Escritura nunca mudou. Sempre que Deus mandou construir algo para Ele, Ele determinou a medida da construção e o tipo de material que seria utilizado. O que eu tenho aprendido? Não é do nosso jeito. As coisas de Deus são feitas à maneira de Deus. As coisas do céu têm um modelo do céu. Que esse encontro provoque em nós temor, nos conduz a um lugar de assumir responsabilidades, porque assim nós vamos revelar o Cristo que habita em nós. Eu amo meu Senhor mais do que qualquer outra coisa da minha vida, e eu não preciso falar isso para impressionar você, porque Ele sabe, mesmo sem eu dizer. E pelo amor que eu tenho à igreja brasileira, eu desejo que nesses dias a igreja brasileira assuma o seu lugar. E o lugar da igreja brasileira é nas regiões celestiais, acessando o que está disponível para ela e tocando a terra para que a glória de Deus possa ser manifestada. Temor pela sua presença, maturidade para avançar, alinhados à tua vontade, diremos sim. Libera temor pela tua presença, maturidade para avançar, alinhados à tua vontade, diremos. Queremos, sim, Senhor. Nós diremos sim, Senhor. Sim, Senhor. Libera temor pela tua presença, maturidade para avançar, alinhados ao teu coração. Ao teu coração, diremos sim, libera zelo por tua presença, maturidade
para avançar. E alinhados com teu coração, nós diremos sim, sim. Libera zelo por tua presença, maturidade para avançar. E alinhados com teu coração, uma vez. Nosso Pai está provocando um ambiente para termos um encontro com a realidade dele, para que a nossa realidade possa ser transformada. Tome seu lugar, fique sentado mais um pouquinho. Mais uma vez, nosso Pai está provocando um ambiente para nos encontrarmos com a realidade dele, para que a nossa realidade possa ser afetada e nós possamos ter uma mudança de direção. Nesse último ano, tem sido um ano de eu desenvolver maturidade. Porque para muitas coisas, Graciela, nós ainda somos meninos. E sabe quando eu descubro que eu sou menino? Quando nas discussões eu ainda quero ter a razão. Quando nos ambientes de conflito eu ainda quero sair com a razão. E nesse último ano Deus nos fez encolher por dentro. Então nós paramos com as discussões tolas e burras. A escritura fala em João 4 que Jesus estava saindo da Judeia e voltando, fazendo um caminho de retorno, retornando novamente à Galiléia. E para isso era necessário ele passar pela cidade dos samaritanos, uma cidade chamada Sicar, pela região dos samaritanos. Cansado ele estava. O Senhor estava cansado, a escritura diz. Perto da hora do meio-dia, ele se aproxima do poço de Jacó, junto à herdade que Jacó tinha dado a seu filho José. Ele toma lugar próximo ao poço. E a hora do meio-dia, um horário improvável para se tirar água do poço, uma mulher samaritana. A miscigenação de povos, judeus e gentios, são os samaritanos, batizados num corpo. O encontro de judeus e gentios, surgiu os samaritanos. Essa mulher vai tirar água e daí ele provoca um ambiente para promover um encontro real com aquela mulher. Por quê? Porque ele quer que ela conheça quem ele é. Porque conhecendo quem ele é, ela vai saber quem ela é. Sim. Então ele se aproxima e diz para a mulher: me dê água para beber, você pode?
Aí a mulher entra com ele numa discussão burra, tola, porque ela queria ter a razão. Então, em vez de servi-lo, ela diz: por que tu falas comigo? Tu não sabes que os judeus não se comunicam, não falam com os samaritanos? Ele está promovendo um ambiente para ter um encontro com a realidade dele, ela o conhecer como ele é. Em vez dela se render ao ambiente que ele está promovendo, ela quer questionar. Tu não fala com o samaritano, eu sou samaritano e tu é judia, e tu é judeu. Aí ele olha para ela e diz: ah, mulher, se tu soubesse aquele que te pede água, se tu o conhecesse, tu me pediria, eu te daria, e rios de água viva fluiriam do teu interior. Em vez de mais uma vez ela se render ao que ele propõe, ao que ele está querendo comunicar, mais uma vez ela quer ter razão. Aí ela diz: ah, tá, és tu maior do que o nosso pai Jacó, que fez esse poço aonde ele bebeu, seus filhos beberam e nós bebemos, e tu não tem nem nada na mão para tirar água do poço, e o poço é fundo. Aí ela para e diz: tá bom então, me dá dessa água. Tudo que ele precisava, o momento que ela baixasse a guarda e desarmasse, o momento que ela não disputa mais com ele querer ter razão nas coisas. Tá bom então, então me dá, eu quero ver. Quero ver o que tu vai fazer. Aí ele: agora eu tô com o ambiente pronto. Agora faz o seguinte então, eu te dou. Vai lá e traz o teu marido. Aí ela disse: eu não tenho. Era tudo o que ele precisava, porque agora ela estava deixando de ser burra, de querer ter a razão, ela está se desarmando. Aí ele diz: é verdade agora o que tu falas. Falasse uma verdade, porque já tivesse 5 e o que tu agora tem não é teu. Aí ela se choca. Por quê? Porque quando ela desarma, ela tem a oportunidade de receber o que ele é. E quando ela tem a oportunidade de receber e conhecer como ele é, ele pode revelar quem ela é. E só quando há uma revelação do que nós somos de fato, a nossa vida pode ser transformada na sua plenitude. Aí ela já começa a fazer outro tipo de pergunta. Ela já não está mais querendo ter razão. Ela já não está mais questionando ele. Agora ela já entra em outra ação. Agora ela quer tirar as dúvidas. Aí ela diz: explica pra gente, explica pra mim. Vocês dizem que é para adorar lá em Jerusalém. Nossos pais dizem que é nesse monte. Onde é que é? Me ensina. Sempre que temos o encontro com a realidade dele, nós vamos ter revelação de fato daquilo que ele é, do que ele faz e como as coisas são. Aí ele diz para ela o quê? Nem aqui e nem em Jerusalém, porque chegou a hora e já é que os verdadeiros adoradores adorarão ao Pai em espírito e em verdade. Aí ela diz: és tu profeta? Ele diz: és tu Messias? Ele responde: disse-lhe Jesus, sou eu. A samaritana teve uma revelação daquilo que ele veio fazer e do que ele é, o Messias.
Mas ela só pôde ter uma revelação depois que ela desarmou. Por que que eu estou falando isso? Escute, Brasil. Mais uma vez ele está provocando o ambiente para revelar a realidade dele, para que a gente reconheça a nossa realidade, o nosso estado. E só assim nós vamos ter uma revelação plena do que ele é. Agora, sabe o que isso provoca? João 4:28. Deixando a mulher o seu cântaro, volta para a cidade e anuncia o que viu e o que ouviu. Ela foi dar testemunho daquilo que provocou uma mudança da sua realidade. E o testemunho dela: venham comigo. Não é esse um profeta, um Messias que haveria de vir, porque ele falou tudo a meu respeito? Você acha que aquela cidade não sabia quem aquela mulher era? Porque ela não estava buscando água no horário que é comum buscar água. Porque ela não era uma mulher de boa fama. Mas ela está assumindo a sua postura e dizendo: mudou. Porque ele já disse quem eu sou. Eu não devo mais nada para ninguém. E agora vem comigo e vejam com seus próprios olhos aquele que mudou a minha realidade. Escute. Essa mulher saiu de casa para ter uma ação. Ela foi fazer o quê? O quê? E o que que ela levou para buscar água? Mas agora ela voltou para a cidade. Retornou para a cidade sem cântaro e sem água. Porque ela creu naquilo que ele disse: se tu creres em mim, rios de água viva fluirão do teu interior. O que eu quero dizer nessa noite, para nós encerrarmos essa convenção: chegou a hora, Brasil, de nós de fato acreditarmos no que ele disse. Por isso, deixa o teu cântaro aonde está. Acredita no que ele falou e tu verás rios de água viva fluindo do teu interior. Porque uma coisa é certa: nós cremos, mas ainda não mudou plenamente a nossa movimentação. Nós ainda saímos por aí falando, declarando no que vimos e acreditamos, mas carregamos um cântaro de água. Ou eu creio que ele é suficiente para transformar essa nação, ou então tudo é mentira que foi pregado até hoje. Ou eu creio que o Brasil é um celeiro de missões, então não foi profeta que disse isso nos últimos 40 anos. Ou eu creio que ele falou que essa nação seria avivada, ou então é tudo mentira. Agora escute, o encontro com a realidade do céu revela a minha realidade e provoca uma mudança de atitude minha para com ele. Não é a primeira vez que ele promove esse ambiente, mas é mais uma oportunidade que ele está mandando a gente deixar o cântaro. É mais uma oportunidade que ele está criando. Sabe o que você veio fazer em Itajaí? Participar de um encontro de alguns malucos que alguns anos atrás acreditaram numa palavra improvável. Aqui não tem showman,
não tem super-herói. Aqui tem fé, nessa casa tem fé, paixão e disposição para continuar, para continuar, para continuar. Escute. Alguns amanhã vão dizer: é, mas vocês são isso, mas ele mudou a nossa realidade. Esses caras ainda são estranhos, mas ele mudou a nossa realidade. Por isso que nessa manhã, quando Ulisses falava aqui nessa plataforma, ele não tem problema de se despir e de mostrar o que realmente nós somos. Por quê? Porque a nossa realidade foi mudada. E por que que eu estou falando isso? Porque eu creio que não tem um centímetro nessa terra que ele não deseje para ele. E no lugar mais hostil, mais improvável dessa nação, ou das nações da terra, se tiver alguém lá disposto a deixar o seu cântaro, ter um encontro com a realidade do céu, vai poder ver uma cidade inteira se voltando para ele. Sabe o que fez aquela mulher, aquela cidade vir aonde ele estava? Não foi a habilidade que a mulher tinha, não foi a capacidade intelectual que ela tinha, foi a disposição de ser verdadeira. Ele disse tudo o que eu era. Eu me oponho nesses dias a toda fé equivocada e a toda falsa espiritualidade. Fé equivocada, crê naquilo que Deus não disse, como se ele tivesse falado. Falsa espiritualidade, mentiras maquiadas de verdade, porque tem medo de se revelar como são. Sim, ele ainda continua o mesmo. A questão é: quantos aqui são capazes de crer no que ele disse sobre a sua vida? Quantos aqui são capazes de crer no que ele disse? Larga o teu cântaro, muda a tua movimentação e se volta para aquilo que ele é. Nós queremos gerar a mensagem desses dias. Não são mensagens bonitas, são verdades, mensagens verdadeiras. Você pode dizer: esses caras são malucos. É verdade. A nossa mensagem nesses dias, ela está sendo comunicada e vai ser comunicada a partir do som daquilo que nós estamos construindo, como nos dias de Noé, que por divina revelação creu naquilo que não viu, e por causa disso edificou, construiu uma arca, aonde pôde salvar ele mesmo e a sua casa, e por causa disso foi imputado como um pregador de justiça. O que que eu quero dizer com isso? A nossa mensagem vai ser comunicada a partir do som do que estamos construindo. Não são de palavras bonitas, é som de martelo na madeira, é som de machado na lenha, porque é o que estamos construindo. E enquanto a obra não está pronta, muita gente diz: esses caras são malucos. Ah, mas quando as águas chegaram, Noé pôde, ó, flutuar sobre as águas com a sua família. Por quê? Porque não viveu de distração, não foi pego distraído. Se pensamos futuro, se pensamos os dias que estão chegando, a volta do Senhor, é
É hora de construir a arca segundo o modelo dele. Não se preocupe em falar bonito, se preocupe em viver bonito. O que mais tem derrubado ministros do evangelho nesses dias é porque eles querem ter boa performance na plataforma, mas não tem performance boa na vida. Pode me chamar do que quiser, mas eu não negocio o que ele mudou aqui dentro. Sim. Sim, Itajaí. Alcançamos um lugar pleno. A cidade está nos vendo esses dias. Não é mais a igreja lá do Rio Bonito. Alcançamos um lugar onde a cidade vê. Mas a pergunta para nós agora, Itajaí: como nós vamos continuar? Qual é o segundo passo? Posso dar um conselho? Não deixe nenhum tipo de sedução roubar o nosso coração. Proteja tudo que ele tem nos confiado. Porque se amanhã a gente tiver que voltar a fazer convenção lá no Rio Bonito, nós volta. E não tem problema, porque nós não estamos em busca de movimento, mas em proteger uma essência e promover um ambiente onde o Pai possa se tornar conhecido nos lugares desconhecidos. Não se preocupe, eu não estou bravo. Os da casa sempre se preocupam quando eu falo, porque eu falo sempre para a gente. Muitas pessoas vêm nos ouvir aqui, e quando eu falo, eu tenho um zelo por nós. Às vezes eu sou estranho, eu confesso. Às vezes eu sou chato, xarope. Às vezes nem eu me suporto. Mas não é falta de amor, não é ira, é um sentimento de manter uma chama acesa e guardar o que o Senhor nos confiou. Porque é um bando de improvável, de traficante a vendedor de sapato, de vendedor de espetinho a vendedor de seguro de carro. Nossas conferências não ficaram maior porque veio mais gente. É porque agora nós estamos mais convictos que estamos no caminho que ele proporcionou para a gente. Ah! As nações nos esperam, Brasil. A África espera nós, Felipe. E não é por causa de tudo que a gente sabe pregar, é por causa de um coração para compartilhar nos lugares improváveis, que não tem nada para oferecer. Ah! Sim! Nós seremos as respostas das palavras liberadas sobre nós. Sim, Senhor. Seremos as respostas das palavras liberadas sobre nós. Sim, Senhor. Nós seremos a resposta das palavras liberadas sobre nós. Sim, Senhor. Vamos, Brasil. Que caiam as distrações. Sim.
Talvez você saiu de casa nesses dias, da sua cidade, do seu estado, da sua nação, e você disse: eu vou descer a Itajaí, vou levar o meu cântaro, vou buscar, vou encher ele de água. Eu queria chamar os pastores do Mevan que estão ali atrás. Eu serei a resposta. Talvez você veio buscar liberada, com seu cântaro água para saciar a sua sede. Mas deixa eu falar uma coisa e dar um conselho nesse último dia. Itajaí não tem uma fonte de água para dar para você. Itajaí é um lugar para você deixar o seu cântaro e você voltar para a sua cidade acreditando que dentro de você rios de água viva fluirão. Porque o nosso trabalho nessa casa, nesses dias, não é pregar fantasias, maquiar coisas, não, e dizer: peguem o que nós temos, beba da nossa água, você vai matar a sede aqui nesse poço. Não, é dizer: deixa o seu cântaro aí, nós vamos quebrar ele para você, e creia no que Deus disse nesses dias, porque rios de água viva vão fluir do seu interior. Sim, creia no que Ele disse. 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 Nosso trabalho é dizer para você: valeu a pena um dia quebrar o cântaro e acreditar no que Ele disse. Valeu, Gladson. Valeu, Felipe. Valeu, Luiz. Valeu, Israel. Valeu, Juca. Valeu, Davi, Jefferson, Lu. Valeu, Eduardo. Tá valendo a pena? Eu quero deixar essa é a nossa mensagem. Não é aquela grande palavra, mas é o testemunho de homens que um dia se posicionaram, acreditaram no que receberam e podem dizer: está valendo a pena. Não pelo que nós conquistamos até aqui, mas por tudo que nós vencemos, que nos trouxe até aqui. Não pelo aquilo que conquistamos, mas pelo que vencemos. E se eu passasse o microfone na mão de cada homem aqui, desses pastores, eles iriam dizer para você: vale a pena. Vale a pena às vezes não se enquadrar. Vale a pena ser chamado de estranho. Vale a pena às vezes as pessoas não entenderem o que você fala. Vale a pena, não se preocupe. No tempo certo, Ele coloca no lugar que você precisa estar. Não se preocupe. Aleluia. Eu quero, junto com a equipe dos pastores do Mevan, deixar um selo sobre essa aliança que Deus tem estabelecido com a gente nesses dias, nesse pavilhão de convenção, de eventos, aqui na nossa cidade. Que você volte para casa com um selo sobre seu espírito, carregado de convicção, sem medo. Sem medo. Talvez amanhã as pessoas ainda dizem: você é isso, você é aquilo. E você vai poder dizer: sim, é verdade, mas eu tive um encontro com a realidade daquele que pode tudo, e Ele tem mudado a minha história. Posso dar um conselho? Vamos parar de ser burro e querer ter a razão. Não entra mais na discussão com Ele querendo ter razão. Se desarma logo, que o processo é mais rápido. Não queira se justificar diante dEle, mostrando que você também é entendido.
Porque é isso que a mulher, à margem do poço, está querendo dizer para ele: eu também entendo, eu sei que tu és judeu, eu sei que o Messias vem, eu sei que vocês dizem que é lá em Jerusalém, mas nós falamos que é aqui que se adora. Ela está querendo mostrar o tamanho do seu conhecimento. Desarma logo. Volta para casa transformado. Volta para casa e anuncia lá e diz: é, eu tive um encontro. E sabe o que ele falou sobre o Brasil? Eu não sei, mas ele falou sobre mim. Mas o que ele disse? Ele falou sobre mim. E o que ele falou sobre você? Que ele estaria me avivando se eu crer e desse crédito no que ele está fazendo nesse dia. Tá, e o que você precisa fazer? Só deixar o meu estilo de vida e assumir o dele. Escuta, Brasil. Ele está falando é sobre nós. Porque Ele quer mudar a nossa história, a nossa realidade, e colocar nós no lugar que precisamos estar. Nas regiões celestiais, acessando o que é disponível a nós e tocando na terra para manifestar a glória dEle. As nações esperam pela igreja brasileira. Amanhã eu embarco pela manhã para a Europa. Eu falei para o Luiz hoje, eu fui pedir dinheiro para ele hoje para viajar. Os filhos aprenderam a pedir para os pais. Eu sentei no pé, eu sei onde eu tenho segurança. Eu digo: ó, preciso que libere aí, porque esses últimos dias ele disse: não, está tranquilo. E sabe o que é lindo? É que eu não precisei trazer uma lista de coisas que eu ia fazer, eu só falei para ele onde eu estou indo. Porque nesses dias os pais que geraram filhos de propósito acreditam naquilo que os filhos vão construir. E ele também nem disse: não gasta muito, não faz isso ou aquilo. Ele perguntou: o que é que vai precisar? E eu falei para o Luiz hoje, eu falei: eu estou indo amanhã, mas eu não queria viajar amanhã. Eu vou ficar 18 dias fora, eu queria ficar em casa esses 18 dias. Mas vim de carro para cá. No meu espírito eu comecei a visualizar os irmãos em Portugal, os irmãos em Lausanne, na Suíça, os irmãos em Jerusalém, em Israel, aonde nós vamos passar nesses próximos 18 dias. Sabe o que me deu? Coragem. E acreditar que vale a pena. Vale a pena, vale a pena, vale a pena. Aleluia. Vamos orar? Vamos deixar o nosso cântaro? Vamos ter um encontro com a realidade dele, como tivemos nesses dias? Vamos assumir nosso lugar. Eu só sei falar dessas coisas. Eu não sei falar bonito como Luciano. Não sei pregar bonito como Juscelio. Eu sou aquela figueira no meio da videira que o Juscelio pregou. O cara que é diferente para algumas coisas, que não produz o vinho. Mas sabe o que eu descobri quando o Juscelio falava? Que mesmo sendo diferente, eu sou propriedade do dono do viticultor. Mesmo sendo de uma espécie ou de uma categoria diferente, eu continuo dentro da sua propriedade. E o que isso implica, Júlio? Eu não quero produzir vinho, eu não quero produzir uva, cara. Eu só quero ser o que eu sou. Porque ser o que eu sou, para mim é o suficiente. Aleluia! Vamos orar? Vamos, queria pedir que o Luiz, como um pai que nesses dias trabalhou e desejou ter um ambiente como esse, de liberação, de fundamentos,
E ele desde o início disse que não seria o que a gente, não seria tão impactante o que ia ser falado aqui simplesmente, mas o ambiente que Deus iria provocar para os próximos passos que nós vamos ter que dar. Amém. Glória a Deus. Eu queria pedir que todos os pastores do Mevan sede e as pastoras também, para vocês não acharem que esse ministério é só de homem. Tem mulher aqui também, mulher de peso. Amém? Queria pedir para os pastores, César, vem para cá, os pastores do Mevan sede como anfitriões. Eu não vou chamar os pastores de todo o Brasil que caminham com a gente, senão não vai caber aqui. Mas eu queria que a gente orasse por vocês no momento final. E vocês orassem por nós. Vocês vão estender a mão também e vão orar por nós. Amém? Porque tem pastor aqui também, viu, gente? Não é um ministério machista, não, como muitos pensam. É só que a gente protege um pouco mais as nossas esposas. Amém? Amém? Porque ministério Deus dá no espírito, mas governo Deus dá no sexo. Deus é o cabeça do homem, o homem é o cabeça da mulher. Deus é o cabeça de Cristo, Cristo é o cabeça do homem, o homem é o cabeça da mulher. Quando se trata de governo, é uma coisa. Quando se trata de ministério, não. Ministério é dado no Espírito. Então nós temos muitas ministras do Senhor aqui, que estão debaixo de cobertura. Não estão profetizando com a cabeça descoberta. Estão debaixo de cobertura. E as que não têm o seu marido estão debaixo da cobertura do Senhor e do seu pastor. Amém? Você pode chegar mais perto se quiser. Essa é a nossa anciã. Glória a Deus. Queria chamar todos aqui, mas não cabe. Essa é a nossa equipe pastoral aqui no Mevan Sede. Tem tantos Mevans e tantas igrejas ligadas a nós hoje. Penso que perto de 1000 igrejas no Brasil, 27 países, nós temos ligações. Como disse o Júnior, nada disso nos impressiona. Hoje nós estamos trabalhando mais para proteger do que para crescer. E eu confesso para vocês, para mim vir para esse lugar foi uma luta muito grande, porque a gente queria proteger o azeite, proteger a unção. Um dos medos que eu tinha era vir para cá e ser um evento grande, cheio de gente, mas sem azeite. E Deus fez ao contrário. Nós chorávamos, as crianças foram batizadas. A gente viu pessoas trabalhando. Quero louvar a Deus por esse pessoal que nos serviu tão poderosamente nesses dias. Pessoal do bombeiro, da polícia, os seguranças, pessoal da limpeza. Meu Deus, que lugar, que maravilha. Pessoal dos estandes, dos restaurantes, da praça de alimentação, os obreiros, a família Smurf, os Azuzinho, né? Meu Deus, pessoal da mídia, irmão, dia e noite, noite e dia, os músicos, ministros do Senhor, pessoal que estava ali limpando a sala ali atrás para a gente comer. Teve gente que eu disse: você não foi embora ainda, vai-te embora, não vou pagar hora extra, não. E tadinho, você não ganha nada. Tadinho é o diabo. Pessoas que se movendo aqui, meu Deus, meu Deus, que coisa linda. Nós estamos. Alguém me olhou para mim e disse: você está cansado, né, pastor? Eu disse: não, eu estou satisfeito. Sabe, quando você acaba de comer assim, daquele soninho do meio-dia, a biluquinha, como diz o pastor lá, vamos tirar a biluquinha. Não é cansado, é satisfação de ter visto tudo que eu vi aqui nesses dias. Esse pessoal do som, irmão, que pessoal abençoado, que coração. Esses meninos ficaram aqui. Eu vi um menino comendo uma marmita ali atrás, me cortou o coração. Eu disse: cara, entra lá, vai comer alguma coisa para manter aqui os cultos ligados. Ah, esse não é trabalho de um homem. Isso não tem a ver conosco. Nunca foi sobre nós. É tudo sobre você.
nunca foi. Nós precisamos da nossa, das vossas orações. Então, antes de você, da gente orar por vocês, eu queria que vocês estendessem a mão e orassem por nós. Orasse por todos nós. Ore pelos nossos casamentos. Ore pelos nossos filhos. Ore pelas nossas vidas. Tem irmãos aqui que são atacados às vezes com a família, com os filhos, no próprio casamento. Nós sabemos que é uma intervenção do inferno tentando roubar a pureza, tentando parar a gente. Mas nós não vamos retroceder. Nós estamos aqui por causa da sua palavra, Yeshua. Obrigado por afetar a nossa cidade. Isso, irmão, ore por nós, ore alto. Abençoe esses homens, diga, abençoe essas mulheres. Por trás desses homens e dessas mulheres tem um lar. Tem filhos, tem contas. É, tem tristezas e alegrias. Tem acertos e desacertos. Tem família. Sim, ore por nós. Hoje o Senhor, da sacada do nosso apartamento, Samuel até filmou. Nasceu um arco-íris num dia de sol. Arco-íris no dia de sol, irmão. Deus selando a aliança, dizendo: eu os abençoei nesses dias. Eu os abençoei. O selo do Senhor sobre nós não tem a ver com o Mevan. Isso não é patrimônio de um ministério. Não tem a ver só com Itajaí. Não é patrimônio de uma cidade. Isso é o corpo que Deus está levantando nessa geração. Ofertas e sacrifício não quiseste, mas um corpo me preparaste. Estende a mão sobre nós, irmãos. Estende a mão sobre nós. Estende a mão sobre nós. Estende a mão sobre nós. Nos abençoe. É... Pastor Cristiano pediu para falar alguma coisa. Depois nós vamos orar por vocês. Irmãos, eu acho que todos que me conhecem aqui sabem que eu ouço mais do que eu falo. Mas eu queria fazer algo nessa noite. Porque, irmãos, o ano passado, o pastor Luiz, ele já teve o desejo de fazer a convenção aqui. E nós tiramos da cabeça dele. Pastor, de repente, não era o tempo o ano passado, mas o Senhor já vislumbrava isso. E aqui está a equipe pastoral do Ministério Mevan, muitos que caminham conosco em aliança. Eu quero dizer para o senhor, pastor, nós lutamos pela espada do Senhor e da sua. Amém? Estamos aqui para servir a sua vida, para te honrar como nosso pai, como nosso líder. Porque o senhor já viu lá na frente, o ano passado. De repente não era o tempo, mas o senhor já vislumbrava. Amém? Irmãos, vamos cobrir a vida do nosso pastor, do nosso líder. Amém? Da sua casa, da sua família. Eu quero dizer que eu te amo, pastor. Amém. E é uma honra para mim estar do seu lado. Amém. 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 Vamos orar, irmãos. Senhor, nós te adoramos. Pastor, Deus, obrigado. Obrigado pela vida do pastor Luiz, pela vida Iraci, da pastora Iraci, da sua casa, da sua família. Deus, nós amamos essa casa e queremos cobrir, e queremos gastar a nossa vida pelo Senhor e pela vida deles, honrando o coração que eles tenham, a generosidade, o amor, o cuidado. Senhor, guarda a vida desse homem, esconde ele em ti, debaixo das tuas asas, guarda o seu coração, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nós estamos aqui, pastor, para dizer que nós te amamos. E que você é um referencial para nós. Paulo dizia: sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Nós somos seus imitadores. Em nome de Jesus, nós clamamos para que o Senhor te dê longevidade. Fortaleça a sua vida. Revigore as suas forças.
que você a cada dia mais voe como águia, voe como águia, voe como águia. Que o Senhor a cada dia mais te dê essa visão, visão lá na frente, como você já tem tido. Nós ungimos as suas mãos, nós ungimos os seus pés, a sua cabeça, o seu corpo, a sua vida, em nome de Jesus, e profetizamos que isso é só o começo. É só o começo, em nome de Jesus. E a nossa aliança está firmada no Senhor, não está firmada em dinheiro, não está firmada em nada que o Senhor, você possa nos dar, pastor. A nossa aliança está firmada no coração, em nome de Jesus. Nós viveremos para honrar o Senhor e honrar a sua casa, em nome de Jesus. E nós te abençoamos, te abençoamos, te abençoamos, em nome de Jesus, amém. Aleluia, em nome de Jesus. Sim, Senhor, nós temos que ir embora. Então nós vamos orar por vocês. Eu quero louvar Deus pelos azulzinhos. Amém, irmãos, que lindo. Que lindo. Meu Deus, foi bom demais. Leve esse fogo lá para dentro da igreja agora que nós recebemos aqui, amém. Todo mundo alegre. Louvado seja Deus. Quero louvar Deus pela vida de cada um de vocês. Amém, por cada copo d'água que foi trazido, cada alimento que foi trazido a nós, por cada cadeira que foi colocada para a gente sentar. Nós queremos orar por vocês agora, amém? Então sai do seu lugar, vem mais aqui para frente, vem, vem. Nós queremos orar por vocês e fechar assim a 18ª convenção do Ministério Mevan, Convenção Internacional dos Filhos Ministeriais. A todos os pastores que vieram, agora já são maior de idade, já pode tirar a carteira de motorista, já dá para dirigir, já dá para andar um pouco mais rápido, já dá para pegar o carro do pai. Quero agradecer a todos os pastores de todos os estados do Brasil representados aqui. A nosso presbitério nacional, aos irmãos do presbitério. Uau, vocês são sobrenaturais. Vocês são preciosos demais. Aos filhos ministeriais, às igrejas que carregam a mesma placa, Mevan, mas que tem um coração voltado a nações. Não é só a placa, mas carregam a essência desta casa de coração. Que o Senhor, nosso coração é transferir para você não só uma placa, mas aquilo que nós estamos fazendo no Senhor aqui nesses dias.